pessoal, nós estamos aqui na residência do cliente. Nós estamos com a lavadora DWG 12 kg. É uma Brastemp muito boa. Como vocês podem ver, o cliente tem bastante cuidado com a máquina, bem conservado, tá? Já tem bastante tempo de uso já na mão dela. E então, gente, essa máquina aqui ela tá com um barulho muito alto na parte da centrifugação, certo? Se você tiver uma máquina fazendo barulho na parte da centrifugação bem alto, galera, contrate, chame um técnico imediatamente, tá? Porque você já está correndo risco de levar um choque, até mesmo fechar um circuito e perder várias peças, vários componentes da parte de baixo, tá? Que é o rolamento, né? Jogar água no motor, na eletrobomba, no atuador e diversos componentes que tem na parte de baixo, tá bom? E a parte principal é os devidos cuidados que vocês têm que ter, tá? Que é em relação ao choque que acontece nos acidentes de máquina de lavar, tá bom? Então é isso aí. Então, pessoal, já está bem acelerado, como vocês viram aí, né? O passo a passo da montagem da máquina. Aqui é o resultado final, né? A limpeza geral da máquina, base nova, mostra aí. Sempre, pessoal, eu boto logo uma base nova, tá? Porque depois que a manutenção dessa feita, é para levar anos, tá? O cliente utilizando essa máquina, tá bom? Então é isso aí, vamos fazer a montagem dela e já eu compartilho já ela fazendo o processo de agitação e centrifugação. Então, pessoal, finalizamos, bem silenciosa, show de bola. Como tem a gravaçãozinha aí dela fazendo barulho muito alto na parte da centrifugação, isso aí é o início de vazamento retentor da base central do mecanismo estourado, beleza? Foi feita a manutenção completa, terminou aí o processo de centrifugação e agradecendo a Deus, como eu sempre falo, que chuva de bênção venha sobre a nossa vida, paz, amor, conquista, saúde, muita felicidade e cada um dos meus clientes, novos clientes, possa realizar e conquistar também os seus ideais, tá bom? Que cada um de nós possa realizar e conquistar os nossos ideais. Tamo junto, muita saúde, muita felicidade, mas não esqueça de marcar o like, de compartilhar, beleza? Tamo junto, tchau, tchau.